tarde, povo. Boa tarde, povo. Boa tarde, povo. Boa tarde, povo. O cordel é uma arte popular que muita gente ajudou a educar. E muitas vezes é escrito por alguém, um poeta brasileiro que não muito estudou, mas por meio do cordel praticamente se letrou. Boa tarde, povo. Boa tarde, povo. Boa tarde, povo. Boa tarde, povo. O cordel é uma arte popular que muita gente ajudou a educar. Muitas vezes é escrito por alguém, um poeta brasileiro que não muito estudou, mas por meio do cordel praticamente se letrou. Boa tarde! Quem é que tá aqui? Acende aí, deixa eu ver. Oxi. Eita, aí que eu digo que é uma galera seleta. Menina. Boa tarde, gente. Agora pra apagar, pra dar magia. Eu sou Aricleta do Céu. E essa xexelenta aqui é a minha irmã. Divinéia da Terra. E esse é o meu grupo de teatro. Eita, Divinéia. Né? Isso a gente não combinou, não. Mas a gente combinou que eu me apresentar, tu se apresentar. Ah. Aí depois eu vim e falava, depois você contava a história. Não, mas é porque eu tenho que falar que o grupo é meu. Você ué. É muito da enxerida, se mostrada, claro que é. Pra que eu... E nós somos do grupo Depois das 5. E esse é o espetáculo Cordel para crianças. Cordel quer dizer barbante, ou se não mesmo cordão. Cordel quer dizer barbante, ou se não mesmo cordão. Mas cordel literatura é a real expressão. Mas cordel literatura é a real expressão. Como fonte de cultura ou poesia pura dos poetas do sertão. Como fonte de cultura ou poesia pura dos poetas do sertão. Chamado trovador ou poeta popular. Era semi-analfabeto, porém sabia rimar. Seus folhetos escrevia, o sertanejo lia como se seu linguajar. O cordel é dividido, escrito, cantado, oral. Porém, o cordel legítimo é aquele tipo jornal que traz a notícia nova em cestilha, não em trova, que agrada o pessoal. O cordel sendo cultura, hoje tem sua tradição, chamado literatura, veículo de informação. Retrata histórias passadas que estão documentadas para toda geração. Cordel quer dizer barbante, ou se não mesmo cordão. Cordel quer dizer barbante, ou se não mesmo cordão. Mas cordel literatura é a real expressão. Mas cordel literatura é a real expressão. Como fonte de cultura ou poesia pura dos poetas do sertão. Como fonte de cultura ou poesia pura dos poetas do sertão. Sempre bate palma, tá, bate gente? Bate palma, vá. Tem que incentivar o artista sempre. Obrigada, Vici. Obrigada. Vaza. É o quê? Chispa. Oxi. Por favor, Chico do Caranguejo. Era uma pobre viúva que lá no sítio morava. Ela tinha um filho único que ela muito amava. Seu nome próprio era João, mas de Joãozinho ela o chamava. Joãozinho, aos 10 anos, era muito inteligente. Foi visitar a madrinha numa tarde de sol quente. A madrinha era bondosa, deu-lhe um ovo de presente. Sua mãe deitou o ovo e nasceu um pinto vermelho. Piu, piu, piu. E Joãozinho via do pinto o seu futuro um espelho. E para vender ou matá-lo, nunca aceitou um conselho. E com o passar do tempo, o pinto virou um galo. Cocoricó! E Joãozinho disse: mamãe, amanhã vou matá-lo e vou convidar Jesus para nós três almoçá-lo. Na manhã do dia seguinte, o galo, a velha, ó, matou. Botou para guisar e no capricho temperou. Enquanto o menino na porta
Mas Jesus muito esperou. Enquanto estava esperando, um velhinho viu chegar. Uma esmola ele foi pedindo, a mãe, sem ter o que dar, disse: Joãozinho, meu filho, dê do galo, que Jesus nem vai notar. Só que assim continuou. Enquanto um velhinho saía, outro velhinho chegava, uma esmola dava, eles comiam e iam. Só que de pedaço em pedaço a carne se acabou. Não apareceu mais nenhum velhinho. E Joãozinho triste chorou, porque o menino na porta... Ah, Jesus muito esperou. No outro dia, Jesus apareceu. E Joãozinho disse: eu pensei que o Senhor me atendia. E Jesus respondeu: Joãozinho, os velhinhos era eu e você nem me reconhecia. Mas eu gostei do seu nobre coração. Me viu maltrapilho e assim me estendeu a mão. Resta-me agora lhe dar uma grande proteção. E assim ajudou João durante o ano inteiro. João mudou de sorte e virou um rico fazendeiro. E um velho fazendeiro que muito se admirou do sucesso de João e logo lhe perguntou: como enricou tão depressa? E Joãozinho inocente lhe contou. Então o fazendeiro mandou matar um garrote e chamou Jesus para almoçar. Vem, Jesus! Vem, Jesus! Mas quando os velhinhos chegaram, ele mandou chicotear. E o seu coração invejoso só fazia gargalhar. Do outro dia em diante, começou a morrer o gado. O fazendeiro olhou para o céu e disse: meu Deus, eu fui castigado. E de pobre morreu. Mas ainda assim foi perdoado. Essa história chama-se Jesus e o Menino do Galo. E é de um cordelista famoso lá do Nordeste, chamado J. Borges. Muito bonita, mas... Ah, é linda essa história, ainda mais eu que contei. É linda, mas eu queria lhe fazer um desafio agora. Ah, meu Deus, qual é? Oxe, é muito fácil, Vicente. Vamos ver se vocês conseguem. Ela é difícil, mas vamos lá. No ninho de mafagafa tem sete mafagafinhos. Quando a mafagafa mafagafeia, os sete mafagafinhos mafagafeiam também. Hã? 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 É. Hã? É. Como é? É muito simples. Ó, vou até fazer mais devagar. Hã? É assim, ó. No ninho de mafagafas... tem sete mafagafinhos. Quando a mafagafa mafagafeia, os sete mafagafinhos mafagafeiam também. Hã? Hã? É. Ah, eu tive uma ideia melhor, muito melhor. Eu posso pedir ajuda? Pode pedir. Acende aqui, porque tem pouca gente e eles vão se sentir assim, ó. Livre, espontânea pressão. É. Por favor, me ajudem. Pode falar aí pra mim, ó. Ela fala, você repete, por favor, mas salve minha pele. Por favor, vamos lá, a de óculos. Oh, fala pra é fácil, é assim, ó, ó. No ninho de mafagafas, tem sete mafagafinhos. Quando a mafagafa mafagafeia, os sete mafagafinhos mafagafeiam também. Arrasaram! Tá. Parece vendo? Que vocês são de minha família! Oh, nossa, tô emocionada! Há 20 anos que a gente faz essa história. Ela nunca aprendeu. Ó, mas, ó, elas são melhor que você, sabe por quê? É. Porque toda vez que ela faz, é porque vocês não sentem, mas ela solta um pum daqui atrás. Fala, mas intimidade. Aí, fica batendo asa, minha filha. Oxi. Ô, palmas pra vocês, vocês arrasaram. Agora podia fazer um pouco mais rápido, o que você acha? Então, vamos lá. Elas. É super isso. Rápido, é assim, ó, vamos lá. No índio, uma fagafa tem sete mafagafinhos. Quando uma fagafa feia, sete mafagafinhos, uma fagafinha também. Hã? Não, então vai, é tu agora. É não, tu. Aí eu tô é com oxe, elas, vai. Vai, é tu. Então eu vou ensinar vocês como é. Vamos lá. Vai rapidão aí que eu vou pegar. No ninho de uma fagafa tem sete mafagafinhos. Quando uma fagafa feia, sete mafagafinhos, uma fagafinha também. No ninho de cagafava tem sete cagafinhos, faga feia, vovô também. Carol, palma pra mim. Eu sempre arraso. Não fez nada, é uma bestalhada. Vocês estão batendo. Agora vocês vão ver só, vice. Agora, eu queria pedir para as crianças segurar na mão das adúlteras. Adultas, eita. Nas adultas. Porque elas vão ficar com medo, que é uma história de terror. Vocês não vão ter medo, não, mas elas vão. Tá? Então segure aí. Segura o pepino. Deu clima.
cabra de Lampião, de nome Pilão Deitado, que morreu numa trincheira em certo tempo passado. Agora pelo sertão anda fazendo visão, correndo de mal assombrado. E foi quem trouxe a notícia, que viu o Lampião chegar. O inferno naquele dia faltou pouco pra virar. Incendiou o mercado, morreu tanta gente queimada, que dá pena até contar. Oxi! Morreu a mãe de Canguinha, o pai de Forró Bodó, 3 netos de parafuso, um cão chamado Cotó, escapulho Boquim Sossa, e uma moleca moça quase queimava o Totó. Vamos tratar da chegada. Quando o Lampião bateu, um moleque ainda moço no portão apareceu. Quem é você, cavaleiro? Que abre esse portão? Oxi! Moleque não, que sou vigia e não sou seu parceiro. E você que não entra sem dizer quem é primeiro. Moleque! Abre esse portão. Eu sou Virgulino Lampião, assombro do mundo inteiro. Fique fora que eu vou dentro. Eu vou falar com o chefe no gabinete do centro. Por certo ele não lhe quer não, mas conforme que disser, eu boto o senhor pra dentro. Vá depressa, quem conversa perde hora. E eu quero é pouca demora, que se não me trouxer ingresso, eu taco fogo em tudo e vou-me embora. Ah, que agora lascou-se. Como é que eu vou falar pra patrãozinho que Lampião tá aqui na porta do inferno querendo entrar? Patrãozinho não vai gostar, não. Ih, coragem, homem. Coragem, coragem. Oh, patrão, meu patrãozinho. Lampião tá aqui na porta do inferno dizendo que quer entrar. E eu vim lhe perguntar se dou o ingresso ou não. Mas dizer que vai-se embora, sabe, chega gente ruim, é? Eu ando é muito caipora. Eu tô até com vontade de mandar mais da metade desses capetas aqui pra fora. Lampião é bandido, minha filha, ladrão de honestidade. Vem aqui no inferno me desmoralizar em minha propriedade. Manda dizer que vá-se embora, que se saia. Ah, patrão, meu patrãozinho. Mas o bicho vai pegar, porque eu sei como se dana quando não puder entrar. Dana nada. Anote aí, estrupice. Tá anotando? Tá aqui na... Vai lá no armazém, pega a arma que quiser. Chama medo de gente, entre homem e mulher. Só não esqueça de chamar meu compadre Lucifer. Armazém, pega... Ai, falou tanta coisa que já até me embaralhou a cabeça aqui. E lá vai a tropa armada em direção ao terreiro. Pistola, faca, facão, granivete e granadeiro. E tinha também um cabra com um trempe de cozinha e um pau de bater tempero. Nesse momento ouviu-se tiros, que nem pipoca no tacho. Lampião pulava tanto que parecia um macaco. E tinha também um cabra, que durante o tiroteio brigava mascando tabaco. Lampião pegou um seixo e rebolou no cão. A pedrada acertou o fuzil do 38, subiu um fogo azulado, incendiou o mercado e o armazém de algodão. Satanás, com esse incêndio, tocou os búzios chamando. Correram todos os cabras, todos que estavam brigando. Lampião botou olhar, não viu mais com quem brigar. Também foi se retirando. Houve muito prejuízo no inferno nesse dia. Queimaram o livro de pontos, queimaram 600 contos, tudo isso que Satanás possuía. Meu povo, eu vou terminar tratando de Lampião. Muito embora eu não possa voltar à resolução. No inferno,
Ele não ficou. No céu? E também não chegou. Por certo, está em Taguatinga. Ai, alopeão! Se mijou, foi? Para, bestada. Oxe, rapaz, você já tem 20 anos que canta essa história, minha irmã. Oxe. Desculpa aí, ó, sujou aqui. Para. Foi culpa minha, não. Gente, essa história chama-se A Chegada de Lampião no Inferno. E é de um cordelista famoso também. José Pacheco. Eita, mas é bom. Isso lembra tanto Sansaruê. Ah, menina. Agora, tá falando aí, tô lembrando também. Sansaruê chega, dá um frio na espinha. Porque não é frio de ruindade, né? É de saudade. Amei. Vocês conhecem Sansaruê? Conhece? Já foi lá? Já ouviram falar. Rapaz, então vocês não sabem nada se vocês não conhecem Sansaruê. Acredito não. Sansaruê, minha filha, é o lugar onde tem a mulher mais poderosa del mundo. Quem é? Del mundo, habla espanhol. Sério? Sim! Ela é forte, ela é poderosa. Aí vocês vão falar, é Maria Bonita. Não! Não é Maria Bonita, não. Quem é? A mulher é guerreira, ela é forte. Ela ia se candidatar para presidente, mas resolveu não, porque ela é muito forte. Oxi, quem que é essa? Eu. Ah, bestada mesmo. Sansaruê produziu eu. Oxi, mas você sabe chegar lá? Sabe? É fácil? Menina, é fácil demais. Ó, é bem explique assim. Explique aí. Ó, é bem assim. Você chega, vai até o Lago Paranoá. Na hora que você chegar no Lago Paranoá, aí você pega o jacaré azul. Não pode ser o jacaré verde. Nem o amarelo. E nem aquele de bolinha, porque o de bolinha é mau. É, tem que ser o jacaré azul. Não acredito que cara de fofo, mas não é. Aí fofo. Tu pega o jacaré azul e vai andando. Aí depois, quando você chega lá na ponta do arco-íris, o que você faz? Você atravessa o arco-íris. Tobogã. Desceu lá no arco-íris, você já vai estar no Mar Lilás. Aí no Mar Lilás... O pônei. É, tem o pônei alado. E aí você pega também. Pode ser o jumento verde ou o pônei alado. Os dois que tiver lá para pegar. Aí chegou, pegou, andou. Pronto, tá lá em Sansaruê. Você vai parar direitinho na feira. É. Na feira de Sansaruê. Oxi, que coisa boa, gente. Ó, tô babando. Sabe o que tem lá? Uns tachos de doce. Eita. Ô, gosta de doce. Tu gosta, né? Tu tem cara que gosta de doce. Ô, minha filha, é doce de cacau, é doce de leite, é doce de tamarindo. É doce... Oh, meu Deus. Bom demais. E sabe o que eu lembro? Da gente menina pregando peça nos outros. Ai, lembro do seu Teodoro? Que ele cantava Repente. Oxe, seu Teodoro era... Oxe, era bom demais. Vamos cantar como é que é? Meia quadra. Meia quadra. Vocês sabem como é que é meia quadra? Vocês prestem atenção, a gente vai cantar uma, depois vocês cantam com a gente. Porque só tem vocês têm que cantar. Tá bom? Então vamos lá. Quando eu disser dá dedo, você diga dedo é dado. Quando eu disser gado é boi, você diga boi é gado. Quando eu disser lado é banda, você diga banda é lado. Quando eu disser pão é massa, você diga massa é pão. Entenderam? A meia quadra consiste em a gente canta a frase e vocês invertem ela no final. É o contrário. Bora lá. Vou repetir a primeira. Tá. Aí tem que fazer uma mulenga assim, ó, com a barriga. Quando eu disser dá dedê, você diga dedê dado. Quando eu disser gado é boi, você diga boi é gado. Quando eu disser lado é banda, você diga banda é lado. Quando eu disser pão é massa, você diga massa é pão.
essa fuleiragem já. Oxe, não gostei dessa parte não, Vici. Oxe, cara, adoro mangar você. Não gostei disso não, por isso vai sentar lá agora, que eu vou contar uma história agora. Claro que não. Eu que vou contar. Eu vou contar uma história. Eu vou contar, pode ir pra lá. Só fica aquela chuca que ela vai ficar aqui me mangando. Não é assim não, não é assim não. O poeta, quando escreve, vai ao rei da criação para reabastecer de versos a sua imaginação. Também fui a esse rei para buscar inspiração. Toda criança é poeta, tem um dom especial, vive no mundo dos sonhos, fantasiando o real. No mundo que ela constrói, o bem sempre vence o mal. O mundo de faz de conta é mágico por excelência. Brinquedos ganham vida, desafiando a ciência. Bonecos inanimados passam a ter existência. O soldadinho de chumbo é o herói dessa aventura. A bailarina de cera, a sua esposa futura. Porém, devido à má sorte, vive em grande desventura. Pedrinho é um menino muito alegre e feliz. Durante a sua oração, no seu pedido ele diz: são soldadinhos de chumbo, bonecos que eu sempre quis. Seu pai, que a tudo ouvia, à noite fez uma surpresa. Trouxe da rua uma caixa e com muita sutileza, sem que o menino visse, colocou-a sobre a mesa. Quando o menino viu o pacote verde-oliva, saiu correndo pro quarto, dizendo alegre, bastante contente: mamãe, ganhei soldadinhos de presente! Já no seu quarto, com seus brinquedos, enfim abriu a caixeta. Era um quartel de soldados, com bandeira e com corneta. 6 soldadinhos de chumbo, 5 sãos e 1 perneta. Pedrinho tinha ainda outros brinquedos espalhados pelo quarto. Entre eles, uma bailarina de cera que causava admiração. O menino olhou o soldadinho com dó e disse: um soldadinho tão bonito, mas com uma perna cotó. Separou no canto, deixando o soldado só. Ai, o soldadinho de chumbo, ali tristonho e pensando: porque tem uma só perna, estão me discriminando. Foi quando ele viu a bailarina de cera o olhando. Naquela mesma noite, depois das 12 horas, depois que os galos cantavam, enquanto todos dormiam, os brinquedos despertaram. E a bailarina de cera e o soldadinho com ternura se entreolharam. Macaco trapezista pulava com agilidade. Todos os brinquedos puderam ficar bastante à vontade. Os brinquedos brincaram, gozando de liberdade. Na manhã do outro dia, uma forte ventania prendia os coqueiros que balançavam pro sul e pro norte. E esse vendaval trouxe aos brinquedos má sorte. Uma rajada de vento entrou pela janela, sacudindo as cortinas, mais forte que um pensamento, jogando o soldadinho num terreno lamacento. Naquele mesmo dia, à tardinha, 2 meninos o acharam. Um menino disse pro outro: espie só essa coisinha, um soldadinho de chumbo
que só tem uma perninha? Um dos meninos, que se chamava Ismael, disse: vamos colocá-lo no rio, num barquinho de papel. E o outro respondeu: é mesmo? Quem sabe assim ele acha o seu quartel. E o soldadinho navegou pelo rio bravamente, até que desembocou num riacho poluído e acabou caindo num esgoto fedido. Ali, misturado em todo aquele lixo, o soldadinho caiu num rio bem profundo. Por ser feito de metal, naufragou e foi ao fundo. Naquele mesmo momento, foi engolido por um peixe faminto, que em seguida foi pescado. E o pescador que o pescou foi vendê-lo no mercado. A dona Rita Eli, da mãe de Pedro, era irmã. Essa tia do menino, naquela linda manhã, foi ao mercado comprar um peixe curimatã. Quando ela chegou em casa e abriu o peixe, ela disse: esse parece com um brinquedo do Pedrinho. De repente ela pensou: eureka! Achei o soldado do meu sobrinho! Houve uma grande festança aquela noite. A bailarina de cera, mais feliz que uma criança, concedeu ao soldadinho o prazer de uma dança. Como ele não podia dançar, convidou-a para casar. E ela prontamente aceitou. E foi lindo, lindo, lindo aquele momento. Os dois de mãos entrelaçadas, fazendo juramento. E fim da história. O nome dessa história é O Casamento do Soldadinho de Chumbo com a Bailarina de Cera, de Paiva Neves. Oxi, que essa história é linda demais, gente. É linda, né? Olha, eu sempre quis ser bailarina. Oi? Sempre. Hã? Oxi, que foi? Não posso ser bailarina? Pode, né, gente? A gente pode ser o que quiser, né? Claro que a gente pode ser o que quiser. É. Principalmente quando a gente lê, quando a gente viaja numa história. Vocês viajaram na história? Você gosta do quê? Pode falar. Só tem nós aqui, ninguém vai ouvir. Hein? Você gosta de ouvir? Gosta de ouvir história? Gosta de ler. E gosta de ler e ouvir história também? Ó. E você sabe que essa história vai ficar aqui, ó, na nossa cachola. É, e ninguém vai tirar. Ninguém. Nem a Chirispita, nem a Imundiça, nem Chico do Caranguejo, porque é nosso. Oxi. Tudo que a gente aprende fica pra gente. E essa é a nossa mensagem, a mensagem do cordel. Aqui a gente tem um varal de infinitas histórias, mas não precisa ser só cordel, pode ser qualquer outra história. O importante é tocar no nosso coração e ficar na nossa cachola. Combinado? Então, eu, Aricleta do Céu, me despeço com muito amor e carinho. E eu, Divinéia da Terra, Enxirina. E o meu grupo de teatro. Não depois... é seu, já Oxi. Disse. Oxi, que coisa. Oxa. E nós somos o grupo Depois das Cinco. E esse foi um pedaço do espetáculo Cordel para crianças. Aqui a gente deixa o nosso coração. Agradeço aqui a coordenação, a gerência de cultura, Carol Nemetala, a Léo, a Chibiu, que está aqui filmando, ao nosso Chico do Caranguejo. Muito obrigada. Chico. Fiquem com Deus. Um ótimo domingo e uma boa semana. E até logo, povo! Até, meu povo! Até logo, povo! Até logo, povo! Até logo, povo! Até logo, povo! O cordel
Até logo, povo. Até logo, povo. Até logo.